Coca. É só sinto, fazer essas coisas ali com o carro, criar tudo cheio de baixar, não vai? João Botão, não vai, não vai, tudo aqui, não vai? Tudo aqui, tudo aqui, tá João Botão, não vai? Para. Na mão, ninguém, desumfla tudo ali. Já tem ponto de perder a aposta? Ah? Vá lá, não tentar mais uma vez, não vai? Tudo cheio, não vai? Para. Lá sim, lhe sim um gatoia, tudo gente sentado lá de trás, um cria tudo gente em cocar, não vai? Não vai, outra vez. É nesse vez ou não é nesse vez? É três, quem vê três, ok, não vai? Obrigado, já foi, um salve de palmas para os outros, não bate a merda. Infelizmente já não chegaram a fim. Obrigado, já foi, para os outros carinhos.